Salve galerinha, Trindade na área. Ah, Matheus, vídeo rápido tão cedo. Exatamente, vídeo rápido tão cedo. Então, de início, deixa o likezão, se inscreve no canal. Vai me ajudar bastante. Galerinha, tem um recadinho pra vocês. Sabe que eu não tenho condição muito boa aqui. Eu não tenho condição de comprar um celular no momento. Eu não tenho condição de gravar num cenário bom no momento. Então, eu tô tentando investir no algo que eu acho que vai dar certo, por enquanto. Eu achei uma plataforma, né? O Kawai, gente. É uma plataforma que eu tô vendo que tá dando dinheiro pra quem tá compartilhando com os amigos usando o código, né? Então eu queria a colaboração de vocês pra tá usando o meu código, gente. Baixando com o meu código, o Kawai. E eu tá ganhando 3 reais e você, pela minha indicação, 1 real. Então se você puder ajudar nesse começo aí, vai me ajudar bastante. Eu vou tá deixando o código aqui, tá? Pra você estar baixando. Qualquer dúvida, me chama no Instagram, no direct, que eu vou tá explicando pra vocês como é que bota o código lá. Então, se você puder ajudar, mano, eu ficaria muito agradecido, tá? Eu posso até investir nisso no momento, né? Pra ver se eu compro um celular novo, gente. Porque esse que eu tô gravando é da minha mãe e o meu. A câmera não tem a mínima condição de gravar. É isso, gente. Se você puder estar ajudando, eu ficaria muito agradecido, de verdade. Porque eu realmente preciso no momento, tá? E você que não tem o Kawai, e nunca baixou, baixa com o meu código, cara. Me dá uma forcinha nesse momento. Belezinha? Vou estar deixando aqui o link na descrição do Kawai, tá? Pra você estar baixando com o meu código. É só apertar e baixar lá, tá? E usa meu código. Tamo junto. E chega de enrolação e bora pro vídeo, né? Tava pensando aqui, rapaz, que saudade de ir pro interiorzinho, que saudade de sentir o cheiro do mato, né? Viu as plantas, os passarinhos, né? O clima desagradável. Porque o terão que eu ia era assim, o dia todinho era sol, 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 sol. Quando chegar na boquinha da noite, assim, começava a dar aquele friozinho. 7 horas pra diante, era só frio na boca da meia-noite. Era frio. Ah, meu friozinho bom, é frio de interior. Porque é mato, né? Areia aí. De noite fica frio. Mas de manhã, de tarde, meu amigo, tem que aguente. É calor de interior. Ah, não vamos dizer que interior é ruim. Interior é bom, né? Pra passar um dia, 2 dias, estourando 3. Pra nós jovens, passar mais de uma semana no interior, enfiar a cabeça na areia e morrer lá mesmo. Porque não tem condição. A gente fica em todo ar, porque lá não tem internet, né? A gente tem que se mover com internet. Ou a gente morre, né? Porque jovem é assim. Se não tiver internet hoje em dia, morre. Lá no interior da minha avó, eu era o tipo de mulher que aprontava 24 horas por dia. Toda hora eu tava aprontando. Por isso que meu avô tem ódio de mim. Rogava pedra nos pintos, rogava pedra na galinha, caçava conversa com o diabo dos porcos, arrebentava o chiqueiro dele, tacava o pé no pé de pitombeiro pra cair o diabo da pitomba. Menino, o menino danado do diabo. Por isso que toda hora meu avô tava ameaçando me dar uma pisa. Toda hora que eu aprontava, ele falava, ó, vou imitar pra vocês aqui como é que era. Menino, uma ação é essa? Tá rogando pedra na galinha, tá? Não era pra acertar, não, foi sem querer. Eu tava jogando assim na areia, acertou na galinha, não foi eu não. Ora, seu nome, tá rogando pé na galinha aí, no rebo de pé. A minha, lá no meu quarto, buscar a música de gol, tá uma surra, menina. Ha, ha, você não conhece essa casa aqui, né? Não vou não. Tu não vai não? Nem morrendo, menino. Pau, chinela, cansação, pedaço de gás, tudo enquanto que ele achava, ele tava batendo em mim, cara, porque não tinha condição, né? Toda hora aprontando e toda hora ele me batendo. Minha avó era o tipo de pessoa também que me defendia, não bate no bichinho não, tá? Bicho é criança, mas ao mesmo tempo ela brigava comigo também por tudo. Minha avó ali, quando eu tava fazendo a tentação, ela tava brigando comigo, mas diferente do meu avô, com certeza meu avô era pior. Minha avó era mais ou menos de boa, né? Boa. Minha avó era o tipo de pessoa que ameaçava. Meu avô agia. Minha avó falava, vou te dar uma surra, minha. Fica diabo do celular, fica só tentando aqui, quebrando minhas plantinhas, meus pés de cedeira, acaba sendo negócio, vou te dar uma surra. E só falava, nunca dá merda da surra. Eu vou não, meu avô não com ele via. Uma surra, vai! Vai buscar meu cinto, vai! Ai, tinha que ir correndo. Se não fosse, ele ia correr atrás da gente. Nunca alcançava. Ele corria atrás da gente, perto de palmas, nunca me pegava. Mas eu tinha que voltar pra casa uma hora. E ele ia ter que me pegar de baile de taco. Olha, aquele moleque não chegou ainda aqui não, mas quando ele chegar, eu regaçar os pinhaços dele com esse escudo de rola bem aqui. Eu tô maravilhoso, ele volta a pé. Mas pra ele voltar, ele me paga, mano. Quebrou o chiqueiro das portas. Ô, menino malvado da peste. Eu tô maravilhoso, ele volta a pé. Pra ele não ver, se eu não consigo o couro dele. Pô, Tom, esse bichinho é criancinha, não dá uma surra nele não, raia só com ele, dá uma briguinha, mas não dá surra não, bichinho é criança, Tom, ô meu Deus. Fazer de história, mulher, criança, criança, o vídeo vai que eu tenho aqui pra ele, guardado, menino. Esse menino é mal ouvido, é só se eu ele matou meus pintos, quebrou os pés de pitombeira, caiu de cima pra baixo, menino, se arrebentou todinho, ainda não ficou ferido o diabo, ô menino mal ouvido, deixa ele chegar aqui pra tu rei. Judenã, é criança aí. Deixa que eu converso com ele, deixa que eu resolvo com ele. Eu sou umas palmadinhas assim, não faz isso não, bichinha criança. Eita, Tom, não vai entrar na tua cabeça não. Tu quer dar no menino, qualquer coisa é dar no menino. Eita, meu Deus, eita. Tu tinha que me apoiar pra me quebrar os pinhaços dele. Tu tinha que me ajudar a amarrar ele naquele pé e dar nele de mangueira, menino. Eu vou caçar ele aqui,
Falei com a minha mandinha, bom que ele chega pra amarrar aquele pé de pitombeiro aqui, dá uma surra nele de mangueira. O cara saiu logo. Menino! Maluco! Cadê tu? Nesse naipe aí, surra direto, era surra, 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 surra. O menino maluco tinha que apanhar toda hora, né? Minha avó já queria me defender ali, já queria resolver na base da conversa, né? Meu avô não entendia, cara. Surra nesse moleque, legal de ser maluco. Minha avó também tinha uma coisa que ela gostava muito de fazer. Agora, pra prestar atenção que toda avó, quando quer ligar pra algum parente, algum familiar, um filho dela mesmo, ela pega o quê? A cadernetinha dela, uma cadernetinha cheia de número. Ela tem um celularzinho aí dela. Pequenininha aí mesmo, mas não, ela não tem um número salvo ali, ela tem um número salvo na caderneta ali, tem um número de todo o pessoal da família. Não sabe ler, não sabe ler o número, não sabe ver, não sabe procurar, só pra quem? Geralmente pra nós, o neto. Obrigado, carro, obrigado, me dá um beijo. Pode parar pra prestar atenção, toda vez, na boquinha da minha notícia, ela tá deitada na rede assistindo o quê? Malhação, de bola, eita, não sei se é hoje ou amanhã. Aí ela pede, novelinha aí, né? Não sei se é hoje amanhã, já dá consulta com a doutora Lucilé. Mateuzinho, lá no meu quarto, assim, na guarda-roupa, assim, tem uma cadernetinha cheia de número. Tu vê se tu acha lá pra mim, ralar? Tá lá, o teu pra mim que eu deixei lá. Tem que tá lá. Tem um número tão unido dos meninos, da louça, da Fátima, socorro, da Carminha, da Rodada, um monte de pessoas. Caça lá, que eu tenho certeza que tá lá. Haha, tudo é eu, né? Rapaz, naquela casa ali, se não fosse eu, o povo já era morto, não dá preguiça, porque tudo enquanto naquela casa ali era eu. Vai lá, vai buscar, vai lá, menino, vai ligeiro que eu tô morrendo. Era água, copo de alumínio, redondo pra isso, era tudo, era eu, cara. Ei, vovó, eu acho que é essa aqui, ó. Tem um númerozinho assim, um nome aqui na frente. Tava lá na estante, no seu armário, quer dizer. Aí. Churrei, Matheusinho. Isso aqui mesmo, Mateuzinho, ó, cheio de número aqui, da Carminha, da Rosada, da Socorro, da Fátima. Agora, caça bem aqui o da Carminha, pra me ligar pra ela aqui pra saber se é hoje ou amanhã onde dá consulta. É, caça aqui, tá por aqui nesse número aqui, pega. Ô, neto, veio, né? Caça aqui, eu acho que não tá aqui, não. Que maçã é essa? Quer que esse não tá esmurando aí, Maria? Muito respeito, manda da tua avó, moleque. Não, porque tu se conhece aqui, rapaz. Tá vendo que tua avó não pode ficar dando a fé, menina? A BDS manda da tua avó, não, rapaz, tu não vê. Eu não pipoca com esse filho de vaga no tesoureiro. A BDS mandado, moleque. Penso, e velho gordinho pra igreja, viu? Ah, menino, quando na noite de domingo assim, meu avô, minha avó se arrumava, queria ir a cedo. Meu avô chegava tão cedo, mas tão cedo na igreja que o povo tava passando pano ainda. Peguei na missinha, menina. Que maçã é essa, hein? Meu filho, ele tá passando pano aqui, a missa só é 7 horas, você chegou aqui 3h30. Ah, assim eu sou fossa, né? Ixi, eu nem dei conta. Bora, Maria, volta. Era derreta aí. Quando atrasa, que é muito raro de acontecer, velho, se atrasar pra ir pra missa, era raro, mas acontecia. E justamente, quem fazer ele se atrasar, o menino maluvido aqui. Pra missa, zona, menino. Não tá derreta aí, menino. Que veste ligeiro, cara. Bora, Maria, chega lá, não tem lugar pra sentar, não. Aproveita e tá me abrindo aí, que tá em riba da cama, que eu esqueci. Ligeiro, menino, chega lá. Começa às 7 horas. É 6h10. Bora ligeiro, chega lá, não tem nada pra aceitar não. Bora, ligeiro. Haha, pera aí, vou ver essa calça que o senhor me deu, parece um balão em mim, ó. Eu acho que não vou com ela não, vou com a minha normal mesmo. Coladinha. Esse aqui tá muito é feio, ó. Parece um balão ré. Qualquer vento que dá, vai voar com isso aqui. Não vou com isso aqui não, vou trocar ali. Que passar besteira, me rebo de pé. No meu tempo, meu filho, no meu tempo a gente nem tinha nem o que vestir. A gente se pudesse era nu pra igreja, não tinha uma calça. E tu aí tendo a oportunidade, tem uma calça bonita, ainda fica reclamando, caba, rapaz. E tiver te ligeiro, bota só uma camisa aí e embora, menino, ligeiro. Chega lá, não dá lugar pra sentar não. Bora, Maria, ligeiro. A vida vez chamei, esse homem, tu é velho, chega lá recentrado do mesmo jeito, ainda tarde, tardezinha ainda, já começou, a missa só começa às 7h30, meu filho, já me presta essa, mas vambora, né, bora, não tivesse ligeiro. Ah, esqueci, meu filho, vai pegar lá minha bolsinha, uma moedinha pra botar na festa, vai lá, vai. Porque pra velho, quando é pra missa, não pode faltar uma festa não, meu filho, pode ver, pode ir liso, mas ele arruma uma moedinha pra levar. E dá também uns trocadinhos. Olha, meu filho, esse 50, 75 barra aqui pra você botar na festa lá. Dava pra todo mundo, dava R$2, dava R$5. Os véi é bom demais, cara. Pois é, era uma vexame danada pra chegar na missa cedo, chegava lá tudo vazio. Mesmo assim, se tivesse lotado, ele ia sentar do mesmo jeito, porque são véi, não se conformavam. Não, quero chegar cedo. Pra ver as pregações, a oração. Chegava lá, vazio, no pano, nem tinha chegado ainda. O povo tava passando pano e ele chegava lá, cedo. Cedo. E com a festa no bolso. E quando acabava a missa, tinha uns velhos que eram atentos, tinha outros velhos que ficavam só assim, mas tava escutando, ó. Mas ele tava escutando, qualquer coisa que ficava, o que os padres falavam,
Aleluia, pai. Os velhos, aleluia. Mesmo carro do menino que ia junto com ele. O menino ficava... Terminava a missa. O Zé olhava pro lado assim, tinha o menino tava lá no banco. Acorda, menino. Aí, maluco, vai, vai embora, ligeiro. Chega lá, tem que assistir o Faustão. Coisa que meu avô também gostava muito de assistir. Faustão, Silvio Santos. Com nada? Não. Comendo uma rapadura, um caldo de ovo, uma farinha. Qualquer coisa que ele tava comendo tinha que ter farinha no meio. Podia ser o quê? Uma pizza, ele botava uma farinhazinha pra comer juntamente com qualquer coisa. Eu não entendo, né, que gato de velho gosta de farinha, né? Velho é cheio de diabetes, ainda com uma corra doce daquela, com farinha de pulpo por cima. Eu não entendo não. Mas eu já gostei de rapadura, já gostei. Ainda hoje gosto, só que eu não como igual antes, né? Eu comi um pedaço dele, meu avô comia a metade e comia a outra, sabe? Era um diabetes da merda. Eita, vem dizer que dá trabalho, gente. Você que chega até aqui... Você que chega até aqui, você é uma maravilha, cara. Você tá me ajudando demais, cara. Você é incrível. Muito obrigado se você assistiu até aqui o vídeo. Ficou legal o vídeo, tá? Eu sei. Então deixa o like se você não deixou ainda. Se você não é inscrito, se inscreve no canal. Vai me ajudar bastante, tá? E você que quer me ajudar, baixa lá o Kawaii, usa meu código e me ajuda. Obrigado de verdade por quem assistiu, mano. Tamo junto. Manda mensagem no Instagram, bora conversar. E obrigado.